democracia é importante também para boa oportunidade para os jovens. Se irá no mosque, ele irá no feto, se irá no meio que há depois. A tendência irá ver aqui, sair da dúvida que interessa a nação de mim. Então, democracia é importante, a tu boa oportunidade para o mosque todo. Cidadão e a nação irá no meio. A tendência irá ver aqui, votação. Democracia é importante ter que ter tempo. Nessa cidade, o urbano e ter que democracia está mas era ia democracia te bem ini foto tu tu nebe mentiri tinha apa lain yang publik esta parte nebe mak publik kita tapi sama sama demokrasi itu bem lain ini nasau nebe boy. Eu não sei se você está fazendo isso. Tamba mudar juventude ka estudante ne vem na fira votação ida ne persis tamba nação ida ninia jovem mak nação ninia futuro ba abam bairo ninia no jovem mak estabilidade ba nação ida ninia.